Espero você. Qual que é isso lá que vocês prefeitos com todos vocês? É uma alegria, né, receber mais quatro casais que livremente vêm pedir ao Senhor a bênção para o nosso matrimonial. Que cada um de vocês possa estar realmente confiante. É um momento importante, com certeza, na vida de vocês, na vida da família.
Mas é importante que não seja mais um casamento, né, que se realize depois. Né? Então que cada um possa viver nesse momento, que estejam totalmente abertos a esse amor do Senhor. Ó Deus, que santificaste misteriosamente a união conjugal desde o princípio, a fim de prefigurar no vínculo oficial o mistério de Cristo e da Igreja, dai que Marcelo, Maria Madalena, Marcos, Antônio Marcos e outro Célio, Maria, realizem em sua vida o que na fé vão receber. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo, naquele tempo disse Jesus aos seus discípulos: este é o meu mandamento, que vos ameis uns aos outros como eu vos amei. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a vida pelos seus amigos. Vós sereis meus amigos se fizeres o que eu vos mando. Já não vos chamo de servo, porque o servo não sabe o que faz o seu Senhor. Amei meus amigos, porque tudo quanto ouvi do meu Pai vos dei a conhecer. Não fostes vós que me escolheste, o que vos escolhi, vos constituí para que vades deste fruto e o vosso fruto permaneça, de sorte que tudo quanto pedis ao Pai em meu nome, ele vos conceda. É palavra da salvação. É sua vontade, né? Se não obedecer, espero que cada um de vocês queira essa desafio. Se querem, precisa praticar sempre aquilo que vocês querem. Praticar os mandamentos é exatamente cumprir a lei do amor que Jesus Cristo tem instaurado no mundo. E aqui diz o texto que Jesus já não chamava os seus discípulos, mas chamava os seus discípulos. Como seria bom que eles, vocês, realmente existissem com verdadeira amizade? São amigos, com certeza tudo será mais fácil. Por que Jesus chamava de amigo? Porque tudo quanto ele soube, sabia do Pai, ele revelava aos discípulos. E assim vocês também devem receber a consciência de que não podem guardar, esconder nada. Aquilo que o sábio, o povo deve saber, se esforça, porque se pode estar consciente que realmente tem escutado e assume na vida aquilo que o Evangelho de São João nos trouxe neste dia. Seria bom que vocês pensassem que nós estamos vivendo uma sociedade que pouco acredita, deixam, ou aliás, às vezes porque se deixam levar pelas tentações, pelas coisas que o mundo oferece. Às vezes entram na que passa no meio de comunicação, principalmente da televisão. Então que vocês estejam bem, assim, abertos, um ao outro, mas se passa nas novelas, se passa no meio de comunicação, é que pronto, não deu certo, separa. Mas seria bom que vocês pensassem naquilo que vocês vão dizer daqui a pouco, antes de acabar. Fiéis para sempre, em todos os momentos, na saúde, na doença, tudo aquilo que possa acontecer. Certo? Então que cada um possa pensar e reflitam antes desse momento, para que depois vocês não joguem no lixo aqueles sacramentos que vocês vão acabar de receber. Vocês sabem, são vocês mesmo que vão casar. O padre simplesmente assiste e abençoa. Mas a realização é essa. Então que cada um possa, se está disposto realmente, assumir com convicção esse sacramento que é realmente uma bênção. Louvado seja nosso Senhor Jesus. Na presença do sacerdote da comunidade cristã, vosso amor seja marcado por Cristo como sinal sagrado. Cristo abençoe o vosso amor. Já vos tendo consagrado pelo batismo, vai enriquecer agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro e a todos os vossos deveres. Por isso eu vos pergunto perante a Igreja,
completar cada um, são quatro, mas cada um deve ser estou aqui para um livro de matrimônio. É de livre e espontânea vontade que eu faço isso? Abraçando o matrimônio, diz prometer amor e fidelidade um ao outro. É por tudo aquilo que prometeis? Estás disposto a receber com amor o Espírito que Deus vos confiar, educando na lei do Cristo da Igreja? Agora vocês façam um pouquinho, façam todo mundo. E os outros vão prestar atenção para quando chegar aqui já saberem o que tem que fazer, né? Prestar atenção no que ele faz, para manifestar o vosso consentimento diante dessa igreja aqui, a unidade e a outra mão direita. Você vai repetir aqui que você Maria Madalena, como minha esposa, que prometo ser fiel, amar e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Eu, Maria, receber Marcel, como meu esposo, que prometo ser fiel, amar e respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias da nossa vida. Deus confirma este compromisso que manifestaste perante a igreja e derrama sobre vós a sua bênção. Que Deus uniu o homem e não separe. Se alguém fugir, já foge casado. As alianças. Cada um pode colocar as mãos assim sobre as mãos. Deus abençoe estas alianças que eles entregaram a outro em sinal de amor e fidelidade. Maria Madalena, serve esta aliança, sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus, Senhor. Marcelo, serve esta aliança. Sinal do meu amor, da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Dê uma salva de palmas para ele. Todos os dias da nossa vida.
todos os dias da noite. Estão dispostos mesmo, né? Deus confirma esse compromisso que manifestaste perante a igreja em seu coração. Que Deus uniu com o homem e não separe. Abençoai, Senhor, agora estas alianças que eles entregaram a outra em sinal de amor e fidelidade. Deus confirma esse compromisso que manifestaste perante a igreja no seu coração. Deus uniu o homem e não separa.
Meus irmãos e irmãs, invocamos a bênção de Deus sobre estes casais, para que eles sustentem com seu auxílio aos que enriqueceu com o sacramento do matrimônio. Abençoa, Senhor, as famílias. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias. Abençoa, Senhor, a minha também. Pai Santo, Criador do Universo, vós fizeste o homem e a mulher a vossa imagem. Quiseste cobrir de bênção a sua união. Nós vos pedimos por estas vossas filhas, que hoje se unem aos seus maridos pelo sacramento do matrimônio. Desça sobre elas a vossa bênção e sobre aqueles que os recebem como companheiros. Que eles encontrem a felicidade de um em cima ao outro. Adorne e defesa do seu lar. E enriqueça a igreja e sirva a todos de exemplo. Na alegria dos louvos, na tristeza dos próximos. Sinta em seus trabalhos vossa assistência e nas aflições do vosso consolo. Enfim, após uma vida longa e feliz, posso com os amigos e as amigas do século, chegar ao reino dos céus. Com nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, nominado do Espírito Santo, pedindo a Deus para que seja realmente bom ser amparo na vida das pessoas, pelas famílias que estão em dificuldade, para que possam melhorar, para que possam reconhecer o amor de Deus, possam se entender. Pai nosso, que está no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. Pão nosso que cada dia nos dá hoje. Perdoai as nossas ofensas. Assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Cada vez que eu passo a mão, você responde amém. Serão abençoados, hoje o Senhor vai derramar o seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ele seu amor. Derrama, Senhor, derrama, Senhor, derrama sobre ele seu amor. Que Deus vosso Pai vos conserve no vosso amor para que a paz de Cristo habite em vós e permaneça para sempre na vossa casa. Amém. Que Deus vos dê a bênção dos filhos, o apoio dos amigos e a paz com todos os homens e mulheres. Sendo o sinal do amor de Deus, abri vossa porta aos pobres infelizes, que um dia vos receberão agradecidos na casa do Pai. Amém. E a todos nós, dizem em paz que o Senhor vos acompanhe para bem. Pode cumprimentar-se com um beijo, né? Quem não assinou ainda me assinava, aqueles que já assinaram vão tirar, se quiser foto comigo, e aqui. Já assinou alguém?
Já vou trocar o filme aqui. Tá? Deixa eu terminar isso aqui, aí vai dar. Porque se não essa aqui ainda dá pra salvar. Pra casa. 2 minutos. 3 minutos. Aí se não tiver a outra, aí dá, né? Tirar daqui assim por causa do cabelo dela, que é. Thank you.
bateram. Thank you.
Tchau, Rodrigo. Vamos, meu prazer.